texto aborda o arquétipo do trapaceiro e sua relevância na psicologia de Carl Jung. O trapaceiro é uma figura da sombra, representando os traços de caráter inferiores que projetamos nos outros. O trapaceiro desempenha um papel importante na individuação, ajudando a desinflar o ego e mostrar nossas limitações. Possivelmente não há personagem mais cativante na literatura do que o trapaceiro, que surge em várias formas na tradição folclórica de diversas culturas. Ele se diferencia do tolo por ser astuto, mas também ingênuo, e frequentemente acaba se machucando. O tolo caminha alegremente sonhando com suas aventuras, sem saber que um passo a mais o levaria a um precipício. O malandro é esperto e enganador. É a origem de todas as criações travessas da literatura mundial e não pode ser reduzido a uma única entidade literária. As histórias do malandro existem desde tempos antigos e são consideradas o fundamento da civilização e da cultura. Elas representam uma das formas mais antigas de expressão humana. Os malandros são aqueles que quebram as regras, os agentes do mal, os mestres da decepção e os que ultrapassam os limites. A melhor maneira de descrever o trapaceiro é dizer que ele está sempre onde se encontra o limite, ora traçando a linha, ora ultrapassando-a, às vezes apagando ou movendo-a, mas sempre presente, o Deus do limiar em todas as suas formas. Os malandros estão sempre na estrada, são os senhores dos intermediários. Enquanto tentamos rastrear o trapaceiro até sua fonte, ele continua pregando peças em nós, sempre escapando, sempre ultrapassando nossas definições conceituais que tentam aprisioná-lo. A forma primitiva do trapaceiro corresponde à fase mais precoce e menos desenvolvida da vida. O trickster é uma figura cujos apetites físicos dominam seu comportamento. Ele tem a mente de uma criança. Desprovido de qualquer propósito além da satisfação de suas necessidades básicas, ele é cruel, cínico e insensível. Essa figura, que inicialmente assume a forma de um animal, passa de uma travessura para outra. Mas ao fazer isso, uma transformação ocorre dentro dele. Os trapaceiros geralmente têm um grande libido e frequentemente exploram temas escatológicos. O malandro e o riso. Uma forma primitiva e inocente de trapaceiro é o jogo de esconde-esconde dos pais com seus filhos para fazê-los rir. O trapaceiro surge quando estamos muito sérios, rígidos, seguindo regras e horários, quando nos falta senso de humor. Ele nos faz esquecer o que queríamos lembrar, dizer coisas das quais nos arrependemos depois, ou cometer atos falhos e provocar risos. O trapaceiro como agente de mudança. O trickster está em oposição a qualquer forma de autoridade, pois busca o que é melhor para si mesmo e nunca colocará os outros antes de si. Ele rompe as fronteiras rígidas e questiona as suposições fundamentais sobre como o mundo está organizado, revelando a possibilidade de transformá-las embora, muitas vezes para propósitos questionáveis. Ele é a figura que nos leva a questionar quem detém o poder e as limitações e regras que nos são impostas. Sua energia varre e abala com força, buscando despertar-nos como indivíduos e como cultura. Ele intervém e aponta coisas, pedindo à cultura que encare sua própria loucura, abordando temas controversos com inteligência e humor, iluminando áreas sombrias e chamando a atenção do público para as partes mais vulneráveis da sociedade. Os comediantes ajudam a transmitir a mensagem do trapaceiro, o que muitas vezes pode custar sua própria estabilidade mental. O trapaceiro como criador e destruidor. A vida consiste em uma interação entre ordem e caos, e o espírito desse caos é o enganador. Ele é o deus dionisíaco do vinho e da música, que nos conecta com as forças instintivas que existem além dos limites do que é civilizado, buscando quebrar convenções e nos levar a lugares selvagens e indomáveis. Nietzsche, que se autodenominava o último discípulo do filósofo Dionísio, escreveu: "Eu lhes digo, ainda é preciso ter o caos dentro de si para dar à luz uma estrela dançante. Sem o caos, a sociedade perde sua cultura. O sistema se torna falho, obsoleto e burocrático. Portanto, o trapaceiro não apenas destrói valores antigos, mas também cria novos valores. Ele remodela o mundo ao seu redor com uma magia interior, constantemente tecendo o antigo com o novo. Apesar de seu comportamento perturbador, os trapaceiros são regularmente homenageados como criadores de cultura,
Acredita-se que eles não apenas roubaram alguns tesouros essenciais do céu e os deram à humanidade, mas também ajudaram a moldar este mundo em um lugar acolhedor para a vida humana. Além da criação, o Trapaceiro nos ensina que todos nós temos a capacidade de destruição. O Trapaceiro é ao mesmo tempo criador e destruidor, doador e negador, aquele que engana e é constantemente enganado. Como o Trapaceiro perturba as convenções, ele geralmente é retratado de forma negativa. No entanto, o Trapaceiro é amoral, não conhece o bem nem o mal, mas é responsável por ambos. Ele tem um lado claro e um lado escuro. No entanto, sempre traz consigo um elemento de alegria. É isso que define o Trapaceiro. O Trapaceiro pode habilmente assumir qualquer forma e imitar as formas de outros animais. Mas podemos reconhecer a energia do Trapaceiro por meio de sua capacidade de mudança e suas ações incendiárias. Qualquer que seja a forma que ele assuma, ele é um ser primordial da mesma ordem dos deuses e heróis da mitologia. Na mitologia grega, Prometeu é um trapaceiro que roubou o fogo dos deuses para entregá-lo à humanidade, para desgosto dos deuses, pois a humanidade não estava preparada para usar esse poder de forma criativa e altruísta. No entanto, foi exatamente isso que nos tornou humanos em primeiro lugar, já que o fogo foi essencial para a evolução da humanidade. Outra figura trapaceira é Brer, o coelho, um personagem dos contos populares afro-americanos que é retratado como azarão e mais fraco que seus oponentes, ganhando assim a simpatia do público. Nas histórias, ele se mete em problemas devido à sua natureza travessa e precisa usar sua astúcia e habilidade para enganar animais maiores e mais fortes, assumir o controle da situação e sair do problema. Uma das figuras mais populares da mitologia nórdica é Loki, o deus trapaceiro que, por meio de suas artimanhas e travessuras, causa a morte de Baldur, o deus mais amado de todos. Loki é posteriormente considerado culpado e punido, e os deuses sabiam que esse evento era um prenúncio de Ragnarok, a queda e a morte dos deuses e do próprio cosmos que eles mantinham. Em outras palavras, amarrar o trapaceiro resultaria na destruição do mundo. O tolo é um arquétipo atemporal que todos nós herdamos ao nascer. Ele é uma figura intrigante e recorrente que tem causado surpresa e risos desde tempos imemoriais. Adoramos a loucura ao vê-la nas pessoas e no mundo, e muitas vezes exibimos essa loucura voluntariamente em nós mesmos. Muitos de nós sofremos com a ausência do tolo em nossas vidas, pois nos levamos muito a sério, tentando nos adaptar a um mundo que promove o workaholismo, ou seja, alguém que trabalha muito e que não consegue se desligar do trabalho. Esquecendo que brincar é uma necessidade humana básica, nos perguntamos por que ficamos entediados e nos cansamos facilmente, perdendo toda a capacidade de espontaneidade, autenticidade e paixão. O antídoto para isso seria dar algum espaço ao arquétipo do tolo em nossas vidas. O caráter do tolo é complexo e várias características foram atribuídas a ele: ser estúpido, inarticulado e incapaz de se adequar com os padrões convencionais comportamentais. Além disso, ele tem uma simplicidade natural e inocência de coração. A palavra tolo tem sua derivação do latim folis, que originalmente significava um par de folis usados para expelir o ar vazio. Quando aplicado às pessoas, denota alguém com pensamentos insubstanciais e uma mente vazia. De forma intrigante, essa associação com folis pode ser comparada à sua função de fornecer oxigênio para a combustão, semelhante à maneira como um tolo pode excitar o ambiente. Em 1511, o erudito holandês Erasmus publicou In Praise of Folly, uma obra que se tornou popular e examina profundamente o papel do tolo na literatura ocidental. A personificação da loucura se destaca, elogiando a si mesma, pois ninguém mais o faz, e argumenta que a vida seria tediosa sem ela. O tolo representa uma espécie de retorno saudosista a um modo de vida mais simples, uma sabedoria que não emana da mente, mas brota do coração. Às vezes, aqueles que mantêm os pés firmemente no chão e são desprovidos de complexidades, em sua pureza de coração, conseguem desvendar verdades mais profundas do que aqueles sobrecarregados com conhecimento erudito e convenções. Isso é semelhante à sensação de que, em certas ocasiões, encontramos uma verdade mais profunda nos ditados populares do que em argumentos racionais elaborados.
O escritor russo Fyodor Dostoiévski expressa a ideia de que a verdadeira sabedoria pode estar em quem é capaz, mesmo que raramente, de se autodenominar um tolo, uma capacidade praticamente esquecida nos dias de hoje. O exemplo clássico de um tolo sábio é Sócrates. Seu método educativo não consistia apenas em expor a aparente loucura dos supostos sábios, mas ele próprio afirmava que sua sabedoria se baseava na consciência de sua própria ignorância. Reconhecer a própria ignorância é por si só uma forma de conhecimento. Como Shakespeare escreveu, o tolo pensa que é sábio, mas o homem sábio reconhece a sua própria tolice. Existem essencialmente duas maneiras de ser enganado. Uma delas é acreditar em algo que não corresponde à verdade, e a outra é recusar-se a aceitar a verdade. Quando confrontamos uma verdade inconveniente que necessita ser divulgada, geralmente é o tolo que tem a coragem de intervir. De certa forma, isso pode ser visto como um ato heróico. É o tolo que ousa proclamar uma verdade que outros, especialmente aqueles em posições de poder, têm receio de mencionar. Esse ato de coragem alivia imediatamente as pessoas, pois elas reconhecem a necessidade de expressar a verdade. Surpreendentemente, muitas vezes os maiores tolos são mais inteligentes do que aqueles que zombam deles. O tolo não teme dizer a verdade. E, na verdade, o segredo do tolo bem-sucedido é que ele não é tolo de maneira alguma. Como expressou o visionário inglês William Blake, se o tolo persistisse em sua loucura, ele se tornaria sábio. O tolo, o palhaço e o malandro compartilham características que os tornam fontes de humor, provocando inevitavelmente o riso e atuando como catalisadores da catarse cômica. No entanto, também expressam uma dualidade complexa que envolve loucura e sanidade, ordem e desordem. Às vezes, o que inicialmente parece uma piada pode, na verdade, ser um aviso sério. Os tolos profissionais, muitas vezes, desempenham um papel crucial ao trazer à tona a consciência sobre o que está acontecendo no mundo e para onde estamos indo. Muitos deles, no entanto, têm origens marcadas pela tragédia. A associação paradoxal entre comédia e problemas de saúde mental, como depressão e ansiedade, é conhecida como o paradoxo do palhaço triste. Isso reflete a ideia de que a comédia pode servir como um mecanismo de defesa para lidar com sentimentos reprimidos de raiva e agressão. As pessoas podem rir de um palhaço, ao mesmo tempo em que abrigam sentimentos de pena, medo ou repulsa, resultando em respostas ambivalentes. Algumas pessoas até sofrem de coulrofobia, um medo intenso de palhaços. Em comparação, o tolo e o malandro têm diferenças psicológicas distintas. O tolo frequentemente é retratado como uma figura inocente ou ingênua, que não prejudica ninguém, enquanto o malandro intencionalmente engana e tenta enganar os outros, muitas vezes tirando proveito do infortúnio alheio. O malandro encontra prazer na Schadenfreude, que é a sensação de alegria ao testemunhar os fracassos e humilhações de outros. Por outro lado, o tolo não busca rir das desgraças alheias, mas procura criar um senso de união e humor compartilhado, frequentemente rindo de si mesmo. Enquanto o tolo se esforça para entreter os outros e, às vezes, se torna alvo de brincadeiras, o malandro prioriza o seu próprio entretenimento, muitas vezes às custas dos demais. Um jovem chamado Parsifal, que significa jovem tolo, parte em uma jornada de crescimento. Ele busca o castelo do Graal, onde o rei pescador sofre uma ferida incurável. No entanto, Parsifal não faz as perguntas certas e sai do castelo. Após 20 anos, ele retorna, faz a pergunta certa e cura o rei pescador. Esse mito representa a necessidade de confrontar a ferida interior para encontrar sentido na vida. Em Dom Quixote de Cervantes, o personagem título enlouquece após ler muitos livros de cavalaria e se torna um cavaleiro andante. Ele luta contra moinhos de vento imaginários e causa mais mal do que bem. Seu realismo contrasta com seu escudeiro, Sancho Panza. No final, Dom Quixote acorda de seu delírio, reconhece sua loucura e morre, levantando a questão de se é melhor viver na realidade ou nas ilusões. Esses exemplos ilustram como a figura do tolo, muitas vezes vista como insana, pode conter sabedoria profunda e desafiar as normas sociais. O arquétipo do tolo, simbolizado no tarô como a carta do louco, representa o precursor da transformação e um novo começo. Ele é a centelha inicial que desencadeia jornadas de autodescoberta. O tolo é caracterizado por sua mentalidade de iniciante,
Uma mente aberta que vê muitas possibilidades em oposição à mente fechada de um especialista que enxerga apenas poucas opções. O tolo inspira coragem e ação, enfatizando a importância de dar o primeiro passo em direção ao desconhecido. A famosa citação, "Não vamos parar de explorar." E o fim de toda a nossa exploração será chegar onde começamos e conhecer o lugar pela primeira vez. Resume essa ideia de renovação e descoberta constante. Apesar de suas características positivas, o tolo também pode ser obstinado. O tolo, em relação ao processo de individuação, expressa tanto a iniciativa inerente como a resistência. Ele está ligado ao arquétipo da eterna juventude que todos mantemos após a infância. Isso pode trazer a vitalidade, a criatividade e a beleza da juventude para a vida adulta ou nos aprisionar em fantasias adolescentes irreais, impedindo-nos de vivenciar plenamente a vida. O tolo está estreitamente relacionado ao arquétipo infantil. As crianças possuem menos personalidade e seguem seus instintos, em vez de se conformarem com as expectativas sociais, representadas pelo superego freudiano. As crianças estão parcialmente inseridas no mundo racional, enquanto o tolo, em parte, escapou dele. Ambos compartilham a liberdade de não serem sobrecarregados pela pressão implacável dos eventos cotidianos e da constante inundação dos sentidos externos que afetam o restante da humanidade. O tolo é alegre, otimista e não leva muito a sério. Como Friedrich Nietzsche escreveu, a maturidade do homem é ter recuperado a seriedade que possuía quando criança no jogo. Von Franz explica que o tolo representa uma parte da personalidade humana, ou mesmo da humanidade, que foi negligenciada e, portanto, ainda mantém a integridade original da natureza. Ele simboliza uma função específica, principalmente de natureza religiosa. Quando o tolo aparece como o quarto elemento em um grupo de quatro, sugere que ele reflete o comportamento geral de uma função inferior. O herói tolo representa a parte menosprezada da personalidade, a parte que parece ridícula e desajustada. No entanto, ele também é a conexão com o mundo do inconsciente, e por isso, detém a chave secreta para a totalidade inconsciente de um indivíduo. O tolo atua como uma ponte entre dois mundos, o mundo cotidiano em que vivemos a maior parte do tempo e o mundo da imaginação. Ele representa a porta de entrada para um grande tesouro, trazendo renovação à vida. O termo puera aeternus em latim se traduz como criança eterna. Sua primeira menção aparece nas Metamorfoses, obra do poeta romano Ovídio. Nela, o deus criança Iacus recebe elogios por seu papel nos mistérios de Eleusis, cerimônias ligadas às deusas gregas e com os ritos religiosos secretos da Grécia Antiga. Mais tarde, Iacus foi associado a Baco, outro nome para Dionísio, e ao deus Eros. Ele é uma divindade que representa a vida, morte e ressurreição, sendo o deus da juventude divina. O psicólogo suíço Carl Jung trouxe à tona o termo mitológico puera aeternus e o utilizou para explorar a psicologia da juventude eterna e da criança criativa presente em cada indivíduo. O arquétipo da juventude eterna é o primeiro que experienciamos na vida e continua a ser relevante ao longo dela. Ele está intimamente ligado ao arquétipo da mãe. Quando uma pessoa se identifica demais com o puer ou puela, ela evita o processo de individuação e luta contra o impulso interno em direção à totalidade psicológica. Aqueles que não conseguem se comprometer com o trabalho, estabelecer relacionamentos satisfatórios, assumir responsabilidades ou encontrar um propósito na vida, podem se beneficiar da integração do arquétipo da juventude eterna em suas vidas. Esta integração pode ajudar a liberar potencial criativo e tornar a jornada de crescimento mais significativa. Em seu livro Puera Eternos, um estudo psicológico da luta dos adultos com o paraíso, essa complexa dinâmica é explorada com profundidade. O texto explora o conceito do Puera Eternos, criança eterna, e suas implicações na psicologia, destacando tanto os aspectos negativos quanto os positivos desse arquétipo. Os aspectos negativos envolvem a tendência de permanecer na adolescência, dependência da mãe, evitação de responsabilidades e a busca por uma vida fantasiosa. Isso pode levar à falta de realização e ao escapismo. É importante perceber que o Sênex e o Puer, arquétipo da eterna juventude, são como lados opostos da mesma moeda,
representando diferentes estágios da vida. Reconhecemos a juventude ao confrontar a idade. A consciência do envelhecimento nos remete à lembrança de como éramos na juventude. O psicólogo Carl Jung descreve a relação entre esses arquétipos. A sombra do puer é o sênex, associada a características como disciplina, controle, responsabilidade, racionalidade e ordem. Por outro lado, a sombra do sênex é o puer, relacionado a qualidades como limitação, instinto, desordem, indulgência e capricho. Ambos os arquétipos coexistem em nós e são essenciais para uma saúde psicológica equilibrada. Um desequilíbrio excessivo em qualquer direção não é aconselhável. Tanto o puer quanto o sênex têm suas próprias abordagens para a vida. Enquanto o puer aprecia atividades como esportes, socialização, diversão e entretenimento, que geralmente resultam em produtos intangíveis, o sênex valoriza atividades que produzem resultados tangíveis, como pintura, culinária, escrita e construção. Outro projeto notável de Jung na fase do sênex foi a construção da torre em Bollingen, um local isolado próximo ao lago Zurique. Ele dedicou 12 anos a esse empreendimento. Bollingen tornou-se um refúgio onde Jung passava vários meses todos os anos, conectando-se profundamente consigo mesmo e com a natureza. Ele descreveu esse lugar como sua verdadeira essência e sentiu que ali era mais autêntico. Essas experiências ilustram como Jung valorizava a criatividade e o jogo na vida adulta, reconhecendo a importância de manter viva a criança interior, mesmo na velhice. Isso enriqueceu sua jornada pessoal e o ajudou a encontrar sua verdadeira essência. O conceito do puer aeternus, o eterno jovem, e sua relação com a obra O Pequeno Príncipe, de Antoine de Saint-Exupéry. Descreve como Saint-Exupéry incorporou muitos traços típicos do puer aeternus, sendo alguém que valorizava a imaginação e a criatividade, mas também enfrentava dificuldades na vida adulta. Além disso, a integração do puer aeternus na vida adulta, destacando a importância de equilibrar a fantasia com as responsabilidades do mundo real. Isso envolve a busca por um propósito na vida e o enfrentamento da rotina, mesmo que isso signifique sacrificar parte da imaginação. A transição da primeira metade da vida é focada no fortalecimento do ego, para a segunda metade, onde a busca pela individuação e a exploração do mundo interior se tornam mais importantes. A integração do puer aeternus envolve aceitar o trabalho árduo e encontrar entusiasmo na realidade. A jornada do herói e a necessidade de enfrentar desafios e superar o medo para alcançar a maturidade psicológica. O puer aeternus pode ficar preso na infância e na busca constante por segurança e prazer, em vez de enfrentar as demandas da vida adulta. Os sonhos desempenham um papel fundamental na nossa jornada interior. A criança interior, simbolizada nos sonhos, está sempre conosco, influenciando nossos comportamentos e emoções. Às vezes, ela nos impede de crescer, mantendo-nos infantis, dependentes e evitando responsabilidades. No entanto, é essencial sacrificar essa parte de nós para nos tornarmos heróis de nossas próprias vidas. Por outro lado, o Deus menino que se apresenta nos sonhos representa renovação e crescimento contínuo. Quando nossa perspectiva muda, nossos sonhos também respondem. Podemos interagir com nossos sonhos, dando-lhes significado, desenhando-os e colorindo-os. Essa prática nos ajuda a explorar e entender melhor nosso mundo interior, e o inconsciente responde às nossas ações. Os sonhos são mestres sábios que podem nos guiar em nossa vida, mesmo quando não compreendemos completamente seus significados. Eles entendem nosso ser mais profundo. Como o artista suíço Peter Birkhäuser retratou em sua pintura, o puer aeternus montando um cavalo selvagem cósmico, os sonhos nos conectam ao inconsciente coletivo e nos conduzem como estrelas no céu da psique. Este é um encontro com a essência do nosso eu. Assim como o poeta e artista visionário William Blake, que se tornou uma pessoa individualizada ao integrar seu puer aeternus, somos lembrados de que, se pudéssemos ver além das limitações de nossa percepção, a realidade se revelaria como infinita e misteriosa, abrindo-nos para o mundo interior e exterior. Como Blake disse, "Vejo tudo que pinto neste mundo, mas nem todo mundo vê da mesma forma. A árvore que leva alguns às lágrimas de alegria, já para outros, é apenas uma coisa verde."
É comum pensar que apenas aqueles que enfrentaram o sofrimento podem se tornar curadores. No entanto, muitas pessoas passam por dificuldades sem desenvolver essa capacidade. A verdadeira cura ocorre quando alguém supera seu próprio sofrimento e cicatriza suas feridas. É um processo de amadurecimento psicológico, no qual cada indivíduo deve explorar as razões profundas de seu sofrimento. Ao fazer isso, não apenas encontram o significado de suas dores, mas também descobrem o propósito de suas vidas. O curador ferido é o arquétipo do eu, uma de suas características mais difundidas, e está na base de todos os procedimentos de cura genuínos. Carl Jung, renomado psicólogo suíço, introduziu o conceito do médico ferido, embora a expressão curador ferido seja frequentemente utilizada. Jung enfatizou que ele próprio não se via como alguém capaz de conceder a cura a seus pacientes. A verdadeira cura é um processo individual que emerge do interior do próprio indivíduo, um aspecto essencial daquilo que Jung denominou individuação. A cura não é algo que possa ser simplesmente imposto por um terapeuta, mas sim algo que deve crescer organicamente dentro do indivíduo que carrega as feridas. Enquanto permanecemos presos ao sentimento de sermos vítimas, amargurados e ressentidos em relação às nossas feridas, buscando evitá-las, permanecemos vinculados a elas de forma neurótica. Isso contrasta com o sofrimento autêntico do curador ferido, que passa por um processo de purificação. A ferida pode ser destrutiva ou transformadora, dependendo de como a encaramos. A história de Apolo, o deus grego que pode curar, mas também causar doenças, e de seu filho Quíron, um curador habilidoso que não pôde curar sua própria ferida, ilustra a ideia de que a verdadeira cura está muitas vezes enraizada na aceitação das próprias feridas. Quíron tornou-se lendário justamente devido ao seu ferimento, destacando a ideia de que a chave para a cura reside dentro da própria ferida, contendo o remédio para a verdadeira saúde. A nobreza de Quíron é evidente em sua história, quando trocou sua imortalidade pela vida de Prometeu, o titã que deu o fogo à humanidade, simbolizando a consciência. Essa imagem é semelhante à história de Cristo na Bíblia, onde ele voluntariamente aceitou o sofrimento. Ambos são curadores feridos, combinando saúde e sofrimento, como mencionado por São Paulo com o espinho na carne. Na Grécia Antiga, os templos de Asclépio, conhecidos como Asclepieia, ofereciam cura física e espiritual. Os pacientes passavam por rituais de purificação e terapeutas os orientavam. Eles dormiam em câmaras, esperando por sonhos que trariam cura, uma prática teúrgica de busca de um encontro divino. Nesses sonhos, Asclépio era frequentemente retratado aplicando curas, simbolizando a conexão entre a divindade e a cura. Diferentemente do oráculo de Delfos, onde as profecias eram dadas pelo oráculo, em Epidauro, o paciente tinha sua própria visão curativa. O sonho era, por assim dizer, o próprio ato de cura. Posteriormente, os sonhos e visões eram relatados a terapeutas que prescreviam um processo de cura, incluindo banhos e exercícios. Pode-se considerar isso como um dos primeiros centros de psicoterapia. Os rituais finais incluíam um hino de agradecimento ao Deus e o sacrifício de um galo, simbolizando a vitória da luz sobre a escuridão e da saúde sobre a doença. Sócrates, em suas últimas palavras enigmáticas, mencionou a dívida de um galo a Asclépio, agradecendo por curá-lo da doença da vida pela cura da morte. Isso ilustra o papel de Asclépio em proporcionar alívio a quem ainda não está pronto para a morte, permitindo tempo para cuidar da saúde da alma e preparar-se para o inevitável. A morte é vista como o grande equalizador, e Asclépio oferece a oportunidade de se preparar para ela. A coroa de ouro na cabeça de Asclépio, que simboliza o sol, destaca o papel do médico Asclepíades, os seguidores de Asclépio, que tinham um conhecimento intuitivo e prático sobre a doença e a recuperação. Esse conhecimento se transformava em uma verdadeira arte de cura, adquirida através da observação, prática e treinamento, e representava uma conexão única com as profundezas do processo de cura. A doença e a cura não são opostos, mas antes aspectos inseparáveis de um processo mais profundo que está a ser revelado através da sua interação. O curador semelhante ao sol simboliza que, assim como a luz autogerada do sol, a fonte última de nossa cura pode ser encontrada dentro de nós mesmos. A psicologia de Jung é fortemente fundamentada na ideia de que existem conflitos internos na mente humana,
que são representados por oposições psíquicas. É a tensão entre esses opostos que contribui para a nossa totalidade psicológica. Jung introduziu o princípio enantiodrômico, que se refere à virada dos opostos como um caminho em direção ao desenvolvimento do eu. Ele descreve duas fases distintas na vida humana. A primeira fase, em que nossa atenção está voltada para o mundo externo, e a segunda fase, que ocorre na meia-idade, na qual nossa atenção se volta para o mundo interno. A individuação, conceito central em sua teoria, envolve a reconciliação dessas duas fases, buscando uma harmonia entre a vida interior e exterior, permitindo o crescimento e desenvolvimento do indivíduo. Aprendemos com nossas próprias experiências de feridas e precisamos reconhecer que a fantasia de uma vida sem ferimentos ou uma saúde perfeita é ilusória. Muitas vezes, as pessoas escolhem profissões de ajuda devido às suas próprias feridas pessoais, como uma infância disfuncional, abuso ou complexo de inferioridade. Eles buscam se curar e, ao mesmo tempo, ajudar os outros em seus processos de cura. Psicologicamente, todos nós desempenhamos um papel de compensação em nossas vidas. Por exemplo, alguém com baixa autoestima pode parecer extremamente confiante, e uma pessoa que duvida de sua inteligência pode se dedicar intensamente ao aprendizado e ao compartilhamento de conhecimento. Essas ações representam a persona, nossa máscara social que apresentamos com os outros, compensando o que está na sombra, ou seja, as partes não reconhecidas de nós mesmos. Quando a compensação se torna excessiva, podemos agir em oposição ao que realmente sentimos, escondendo nossos problemas não resolvidos. Isso resulta em uma sombra mais profunda e obscura. Uma infância traumática pode levar à compulsão à repetição, um padrão inconsciente de repetir eventos traumáticos, muitas vezes manifestado em diferentes relacionamentos. Cada repetição torna o problema mais complexo. No entanto, nosso inconsciente tenta nos curar, trazendo essas situações como oportunidades para abordar os padrões subjacentes e transformar o sofrimento em crescimento e cura. O impacto de nossas feridas inicia uma jornada em busca de nossa essência, sendo um evento profundamente significativo, com um caráter luminoso. É por meio de nossas imperfeições que a luz penetra em nossa vida. A nossa fragmentação interna é, na verdade, a porta de entrada para o reino transpessoal e arquetípico, onde encontramos padrões mestres e a orientação definitiva que nos conduz à infinita sabedoria do eu. A ideia universal e arquetípica de que algo deve se romper para que a individuação ocorra expressa a noção de que a destruição é muitas vezes um pré-requisito para o nascimento do eu. O sofrimento não é apenas pessoal, mas muitas vezes coletivo, indicando que não estamos sofrendo apenas por nós mesmos, mas também pelo espírito da época. A conexão entre o microcosmo e o macrocosmo sugere que, ao nos transformarmos, transformamos o mundo, e ao transformar o mundo, nos transformamos em nós mesmos. Essa percepção leva a uma expansão da consciência. O arquétipo do curador ferido simboliza uma forma de consciência capaz de abranger simultaneamente os opostos, permitindo-nos reconhecer e integrar nossa ferida e nossa totalidade de maneira harmoniosa. Os maiores e mais importantes problemas da vida são todos, em certo sentido, insolúveis. Eles nunca podem ser resolvidos, mas apenas superados. O velho sábio é um arquétipo amplamente conhecido em diversas narrativas, aparecendo em histórias, jogos, filmes e até mesmo na vida real. Geralmente retratado como alguém que vive de forma isolada, dedicando-se à meditação e levando uma vida simples em locais remotos, como florestas, montanhas ou outros lugares desabitados. Ele é retratado como uma pessoa misteriosa ou um mago, em contato com a natureza e com as forças luminosas e invisíveis que permeiam a nossa existência. Como a criatura mítica da Esfinge, o sábio fala oracularmente por meio de enigmas. Isto não é para obscurecer a verdade, mas sim para despertar alguém para experimentar a verdade. Essencialmente, o sábio é retratado como um eremita, alguém que se afasta da sociedade em busca de significado espiritual. A palavra eremita vem do grego antigo para deserto ou região desabitada, longe do tumulto da vida cotidiana. O velho sábio é um arquétipo recorrente nas culturas e mitologias,
representando a sabedoria e o significado espiritual. Carl Jung identificou-o como uma das imagens arquetípicas dominantes, juntamente com a sombra, a criança, a mãe, a donzela e a ânima, no homem, ou ânimos, na mulher. Em diferentes tradições, o sábio é personificado por figuras como Laozi no taoísmo, Hermes Trismegisto no hermetismo e o rei Salomão na tradição judaico-cristã. Em obras literárias e culturais modernas, ele aparece como Yoda em Star Wars, Gandalf em O Senhor dos Anéis e Dumbledore em Harry Potter. O arquétipo do velho sábio é encontrado em sonhos e é representado por figuras de autoridade como reis, magos ou avós. Ele emerge em momentos de desorientação espiritual, oferecendo orientação e sabedoria. Na jornada de individuação, o sábio representa a totalidade psíquica, surgindo quando a pessoa integra sua anima ou animus. À medida que envelhecemos, passamos do estado de puera eternus, menino eterno, para o mundo do sênex, o oposto complementar. Enquanto o puer representa a juventude, o sênex representa a maturidade e o envelhecimento. O objetivo da idade adulta é retornar à infância como um ser amadurecido, em contraste com a síndrome de Peter Pan, que é a recusa em crescer. A dualidade sênex-puer é um padrão fundamental da vida psicológica sempre presente em nós. Na alquimia, essa dualidade é personificada em Mercúrios, representando a união dos opostos e, portanto, a realização do eu. Mercúrio sênex é identificado com Saturno, associado ao chumbo, a matéria-prima necessária para a grande obra alquímica. O sábio negativo é obcecado pelo desapego e pela perfeição, tornando-se incapaz de se comprometer com pessoas, projetos ou ideias. Essa pessoa pode parecer livre, mas na verdade está presa ao medo de se comprometer. A sombra do sábio também pode levar a uma visão distorcida da realidade, incapaz de apreciar a beleza e a plenitude da vida. Nos mitos e contos de fadas, o velho sábio desempenha um papel crucial na jornada do herói, aparecendo para trazer nova luz e esperança quando o herói se perde em busca do tesouro. O sábio muitas vezes se manifesta como mentor do herói, oferecendo conhecimento, habilidades práticas e presentes mágicos para ajudá-lo em sua jornada. O pai do herói, frequentemente retratado como um mestre carpinteiro, artesão ou arquiteto cósmico, também desempenha um papel significativo, muitas vezes representado de forma mais modesta como um lenhador nos contos de fadas. Compreender mal um personagem arquetípico como o sábio pode levar a interpretações literais em vez de simbólicas. No tarô, o arquétipo do velho sábio é representado pela carta do Eremita, a nona carta dos Arcanos Maiores. Na carta Rider-Waite, o Eremita é retratado como um velho de cabelos e barba brancos, vestindo vestes de frade ou monge, carregando um cajado em uma mão e uma lanterna acesa com uma estrela brilhante de seis pontas na outra. Ele está sozinho no topo de uma montanha nevada, com os olhos fechados, olhando para dentro de si mesmo, refletindo sobre as lições aprendidas na vida. O eremita representa uma sabedoria que não se encontra nos livros, mas sim na experiência e na contemplação. Sua presença ilumina os cantos sombrios da alma e traz esperança e significado para aqueles que o encontram. Ele oferece a luz interior que dissipa o caos espiritual e aquece os corações vazios de esperança. O eremita não está preocupado com o passado nem com o futuro, pois sua visão penetra através das divisões de espaço e tempo, revelando o eterno agora. Ele representa a plenitude do ser, onde passado, presente e futuro existem simultaneamente. Em outras versões do tarô, como no Visconde Sforza, o eremita é chamado de pai do tempo e segura uma ampulheta, simbolizando seu domínio sobre o tempo. No baralho Tabula Mundi, ele desce uma escada de pedra até o inconsciente, acompanhado pelo cão de três cabeças, Cerberus, guardião dos portões do submundo, indicando sua capacidade de acessar os tesouros do inconsciente. Em algum ponto de sua jornada, o sábio transcende a busca por conhecimento e alcança a sabedoria. Sabedoria não é apenas saber o que é certo, mas também agir corretamente. Ela transforma não apenas o que sabemos, mas quem somos. Aqueles que são sábios contemplam a natureza com excelência. Eles aceitam a realidade como ela é e têm clareza sobre como viver o restante de suas vidas. A sabedoria dá um propósito que permite suportar qualquer desafio. Cada experiência da vida do sábio
o conduziu a este momento, onde a luta se transforma em paz. Ele encontra alegria na beleza do mundo e nas coisas simples da vida. Enquanto muitos perderam o contato com a realidade, o sábio se sente parte de uma consciência maior, experimentando um êxtase que o transcende, mantendo-se fiel a si mesmo. Não se esqueça de apoiar o canal, curtir, compartilhar e comentar. Obrigado por assistir e até a próxima.